Se manter a disciplina da turma na aula presencial já era um desafio, imagine agora com as aulas online. E às vezes até mesmo sem ver o aluno, sem ver a aluna. É praticamente missão impossível. Será mesmo? Como contornar este desafio da educação à distância do curso online? Eu descobri uma fórmula, um método muito interessante para manter a disciplina da turma que vou revelar para você. Acompanhe comigo nesta aula muito especial.